Atenção, é esperado um maior colapso. Vão para a zona segura. Relatório da situação. Colapso do círculo iminente. Vão para um lugar seguro. Chamando a rede. Entrega de suprimentos a caminho. Caralho! É esperado um maior colapso. Vão para a zona segura indicada. Muito obrigado. Entrega de suprimentos a caminho. Relatório da situação. Colapso do círculo iminente. Vamos para um lugar seguro. Caralho! Do caralho! É assim que se faz. É assim que se faz. Do caralho! Do caralho!
É esperado um maior colapso. Vão para a zona segura indicada. É assim que se faz. Colapso do círculo iminente. Vão para um lugar seguro. Como é que estão as coisas? Chamando a rede. Entrega de suprimentos a caminho. Vai.